Pera aí que travou. Daí, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prat. Sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje estou aqui com o Mano Trudes no nosso servidor. Fala aí, Trudes! Fala aí, galera, tudo beleza? A gente está aqui dentro de um camper. Esse mod aqui desse camper é muito louco. Parece um Tico, cara! Olha o tamanho disso aqui! É um mini Tico. Vamos, camper. A gente estava na base média ali. Ih, eu acho que não tô no lugar Onde é que tá errado. indo, cara? Volta! Meu Deus! A gente vai agora para dar um rolê por aí, ver o que a gente acha. Vamos ver então, Mano Truz dirigindo então o Tico Móvel aqui. Ah, sai daí, deixa eu dirigir tudo. Sai, sai, sai do carro, Não, sai, não, não, sai, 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 sai. sai, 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 sai do carro, sai. Sai, para o carro. Não, já sei onde é que é. Eu quero levar a gente lá no. Oh, meu Deus Ih! do céu, cara! Para o carro, por favor. Onde é que é a saída dessa merda? Para, eu saí do carro já. Não, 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 não. Para essa merda, sai. Deixa eu dirigir isso daí, pelo amor de Deus. Deixa eu dirigir o Tiquetos Camper aqui. Entrou já Bora no carro? lá. Que loucura de isso aqui, cara. Pois é, qual que é a saída dessa porra? É, eu acho que bugou, meu. Eu acho que eu não pus saída nessa base, fala sério. Não, tem que ter uma saída. Como é que esse cara entrava com os carros aqui? Ali, é. É que tem que fazer um labirinto, né, pessoal? Pro pessoal aí que tá tentando roubar a Será que base. passa um patriote ali? Acho que passa. É a nossa base, não tem problema. Depois eu arrumo se precisar. Então, pessoal, a gente vai mostrar aqui uma nova coisa que eu adicionei no server. Espero que vocês curtam. Ah, mas não tem spawn lá ainda, né, Trudes? Não tem spawn, não tem spawn. Tá Mas bom. dá pra mostrar? Vamos mostrar mesmo assim, né? Não tem problema. Né? Vai que a gente acha alguém ainda lá. Tem agora 46 players on no server. Estamos gravando aqui no sábado. Dá uma Pessoal. mostrada no F11 aí. Ah, é. Aqui a gente marcou no mapa as áreas militares que o pessoal tava pedindo pra te marcar. Então a gente marcou É, mas todas já. Alcatraz não deu pra marcar porque é fora do mapa. Ah, é. O Alcatraz não deu pra marcar porque ele é fora do mapa. Então, infelizmente, não deu pra marcar. Vamos então seguir aqui o caminho. Essa vozinha aqui, essa camper ficou muito boa assim, cara. Vamos vender os cachorro quente depois. Eu acho que isso não vai chegar lá inteiro. Com essa van ferrada aqui, talvez. Eu tava achando que a gente nem ia conseguir subir isso daqui com essa van. Vamos cuidar porque tinha player lá aquela hora, né? Mal speed. Uou! Tem que cuidar, senão eu vou capotar. Ai! Eu tenho que equipar sniper aqui, peraí. Equipei. Agora deixa eu vir pra cá. Ah, eu queria agradecer o pessoal aí pela promoção, né? Do. Ah, Que pode acabou. crer. A dos 5 primeiros. O pessoal comprou então. Os 5 primeiros compraram um VIP, ganharam ele pra sempre. Queria agradecer então o pessoal que comprou aí. E quero agradecer também o pessoal que tá jogando no servidor, né? Todo mundo que tá jogando, que tá fazendo alguma coisa aí nos servers. Sendo jogando, divulgando ou comprando coisas. Queria agradecer então o pessoal. De verdade. Olha ali. Olha ali, player ali, player ali. Onde, Desce, onde? desce, desce, desce. Lá em cima no avião. Sério? Eu pulei. Como assim desce? Esse cara tá de sniper, eu vou tomar tiro aí, ô burro. Ele não tá de sniper. Ah, sumiu da minha vista. Sai do carro, meu. Ih, sai do carro aqui, meu. Tô de camper, cara. Tá ligado que é camper? Pera aí que eu vou ter que fazer uns paranauê louco aqui. Vou mocar esse camper em algum lugar. Telefone do Ei, Trudes tocando ali. telefone. Atendente Trudes atendendo o telefone agora. Vamos ver o que ele tem pra falar. Fala aí, Trudes, Não, fala. minha mãe vai atender, ó. Já atendeu. Ah, beleza então. Tá moquei aqui, né? O camperzinho. Cuidado pra não me matar, tô aqui em cima. Eu tô vendo tudo no radar, no GPS. Vou subir aqui essas montanhas, meu, porque pode ter alguém aqui por cima. Pra mostrar o Bonito. mapa melhor pra vocês também. Já vamos mostrar que ela tem quem tá Ah, chão. explodiu uma coisa aqui. Ó, oh, o cara tá atrás de mim, o cara tá atrás de mim. Me ajuda. Calma, calma, calma. Morri, morri. Putz. Dois tiros de M4. Tava sozinho o cara ou era só, ou tinha mais alguém com Ele ele? jogou uma granada em mim. E ele gastou o peito inteiro, acertou dois tiros. Tô vendo ele, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Uou, uou, uou. Ah, eu era top do CS. Morreu!
Matei o cara que te matou. Mal, a gente lançou a área agora e já tem gente aqui, velho. Meu Deus do céu. Segunda vez que eu morro e tu fica vivo. Será que eu consegui mostrar a área? Não vou mais gravar vídeo contigo. Então, pessoal, ali tem um monte de corpo, ó. Esse daqui é um Andrômeda caído. Ele derrubou umas caixas aqui, como eu fiz o mapa, ó. Já tem player que eu matei aqui um tempinho atrás, só que eu fui morto pelo dono deles, do clã deles, porque eu tava AFK, escrevendo no chat. Ele me matou e eu tava sem mod de DM ligado, né? Eu esqueci de ligar pra poder escrever no chat. Então, como vocês podem estar vendo aqui, o novo mapa é esse Andrômeda. Deixa eu me mocar aqui num lugar pra mostrar ele melhor, porque ele não carrega muito bem de longe, né? Falta de pôr os spawns dele, a gente vai pôr os spawns ali na, perto militares. Das caixas. Spawns militares. É, a gente vai pôr o spawn militar também. Vai ser só militar mesmo. É como se o avião estivesse indo pra algum lugar e ele tivesse sido derrubado, sei lá. Ou pessoas dentro do avião tivessem virado zumbis. E o avião tivesse caído. Então, essa daqui é a nova área militar. Espero que vocês tenham gostado então. A gente vai adicionar os spawns logo logo nela. Ali já tem uma tenda. Que colocaram dois players eco morto ali, que eu matei antes. Ali tá o corpo do Trudes. E eu. E o corpo do cara que eu matei também. Que tava saqueando o corpinho do Trudes. Então é isso aí, galera. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Infelizmente foi só uma açãozinha assim, meio rapidinha. Pessoal, é, mas aqui. É uma área nova, né? O pessoal não vem tanto aqui ainda. A gente colocou a. Quê? 3. Não, 10, 15 minutos atrás a área. E já teve um pouco de ação nela. A gente foi por os spawns. E esse daí, valeu então. Quer falar alguma coisa, Trudes? Isso aí, valeu, galera. Muito obrigado a todos. Então esse daí, valeu. Até mais. Um grande abraço. E fomos.